Olá pessoal, bem-vindos ao episódio final do Let's Play Jack the Dolphin. Vamos aqui para o chefe final que é bizarro, pacas, rainha Vortex, última batalha. E esse é o chefe. Só que no momento eu preciso morrer. Então já vou tirar um pouco de dano. Tá. Agora por favor me coma. Por favor, rainha, me coma. Ah, isso que eu tava tirando são olhos, eu explico depois. Aí, valeu, me comeu. O que acontece quando você morre? Você volta para a máquina. Eu não tô zoando a máquina. Bem-vindo à máquina. Legal ouvir essa música de novo, né? Claro, infelizmente eu não estou ouvindo porque eu tirei o som do headset, mas... A máquina! Mas vamos voltar pra lá. Eu não vou fazer a máquina uma quarta vez, desculpe. Eu realmente preciso terminar o jogo. Já tem 12 episódios, já tá na hora. Então, você precisa atirar nesses globos marrons com um pequeno brilho branco. Que são os olhos dela. Eu sei, os olhos dela são feios pra porra. Tudo nela é feio, que dói. É aquela coisa, a música de Under Caves aqui realmente não ajuda muito. Mas como eu disse, eu estou sem a música por causa do headset. Viva o headset. Viva controle de volume de headset. Eu amo essas coisas. Sério. Fone de ouvido pra mim tem que ter um controle de volume no próprio fone. Isso facilita muito a minha vida, pelo menos. Se facilita a sua, eu não sei. Desculpem, mas eu também não ligo. É aquela coisa, eu xingo, mas eu sou sincero, pelo menos. Aí beleza, você tira os olhos, que eu sugiro tirar primeiro, aí você tem que tirar a mandíbula. Claro, surgem águas vivas do nada. Beleza, a mandíbula leva 4 hits pra sair. Então vamos tirá-la. Não preciso dizer, porque eu já demonstrei isso na prática, que se você é sugado, você morre. Só que tem um problema, ela leva 4 hits, só que tem 3 mandíbulas. É. Você precisa tirar 3 vezes essa merda. Então você tem que se arriscar a ser sugado umas 12 vezes. Pois é, depois que você tira todas as mandíbulas, ela não tem mais o poder de sugar. Então você fica mais tranquilo, mas ainda assim não deixa de ser foda. Essa última parte é do caralho, eu odeio. Não é que eu odeio, só tem duas fases que eu odeio, como eu já disse, é o Open Ocean, Dark Water, mas é que realmente é chato, cara. Eu não gosto desse chefe. Chefes bizarros. Aí pronto, acabamos. Só precisamos bater na cabeça dela com o charge. Aí ela fica vermelha, aí sai um Vortex Drone dela. Aí a cabeça fica vermelha e sai um Vortex Drone dela. Isso eu tenho que fazer isso várias vezes. Umas 5, eu acho. Vortex Drone e por aí vai. Eu não preciso dizer que eles tiram dano violento. Deu. Então, tome cuidado. Por favor, pode morrer? Morreu. Fique longe dela porque ela pode te matar. Eu não tô zoando, ela mata você. Acabou o jogo. Posso... Aê, finalizamos. Aí temos uma música incrivelmente foda enquanto todo o nosso grupo desce pelo tubo do planeta Vortex de volta para a Terra. Porque esse tubo é totalmente nonsense, ele não faz sentido. Depois do episódio bônus eu até explico porquê. Ele não faz nenhum sentido, mas é foda, é o tubo. Yeah, voltamos a Home Bay. A Echo se alimenta com bons peixes, fica pulando. É um final feliz. É o final que a criança gostaria de ver. Só que ela tem que passar por uma merda de uma rainha Vortex antes. Tá entendendo? Bizarro. Suas canções vão ecoar pelo vasto oceano. E não, eu não estou mexendo, é a própria apresentação. Desculpem. Ei, obrigado, Echo. De nada. Seu puto. Se não me engano, foi você que me fez pular, cara. Corno de merda. Nós vamos cantar de você para sempre. Para sempre não, vai ter o próximo jogo, tá? Sim, tem um Echo 2, mas eu não vou fazer por enquanto. Você nos salvou, você é fantástico. E? Você acha que os Vortex foram destruídos? Foi essa linha possibilitou o 2. E eu não estou zoando. Aí eles surgem do nada e vemos agora
Eco liderando o grupo e fazendo manobras felizes. Maoi! Golfinhos são bonitinhos. São foda. São criaturas inteligentes e eles matam alienígenas. É isso que você aprende com o videogame. A última batalha. Aí aqui temos finalmente o código. É só depois que você termina tudo que você ganha o código. Depois eu coloco essa. Joga nas anotações, mas isso aí. Aí, produção! Ettore Annunziata. Sim, foi um italiano, por isso que o golfinho se chama Echo. Echo. Eu sei, é por mais bizarro que isso possa ser, mas é a verdade. Aí, os créditos design, projeto. Aí você vê que não tem muitos nomes japoneses, tem nomes mais variados mesmo. Tem russo, tem italiano, tem inglês, francês, acho que tem algum aí. Então é. Tem os apelidos, claro. Fox, grande Fox. Mas é aquela coisa. Meu, foi um jogo foda que não foi feito por japoneses. Maguire, Andres, Spencer and Nielsen, Brian Coburn. Vocês arrebentam anos fazendo música. Sério, a música de vocês é ótima. Vídeo Convergência do 2. Nossa, aquela música é foda, cara. E Abismo da Moreia. Ice Zone também é excelente. Depois eu posto algumas músicas. É muito foda. Sério, é muito foda as músicas dos caras. Bom, vocês viram a OST durante o jogo. Eu só realmente não gostei da porcaria da música do Gender Caves. Special Thanks. Ah, legal. Quem? Ninguém. Não, ah, sim. Agora temos. Clyde Grossman, Stephen Friedman, Andres Czazar, Amy, Cassandra, Esther, Brigitta, Thanks for Playing, Echo. Echo, Echo, Echo. Pois é. E esse foi o final, pessoal. Terminamos Echo the Dolphin, um jogo incrivelmente fodástico, com níveis de mindfuck extremos. E tenho dois, mas o dois eu não vou fazer por enquanto. O próximo projeto vai ser um projeto que já estão me pedindo faz um bom tempo, mas é um bom projeto. E é isso aí, pessoal. Terminamos. Até o próximo projeto.